Bom dia, pessoal, tudo bem? Tô de volta, melhorei, já sarei, a Antônia também já melhorou, já sarou. Agora vamos voltar a gravar os vídeos aqui a todo vapor. Vocês me desculpem ter sumido desse tanto, mas eu realmente não fiquei bem. Eu tentei gravar, tentei fazer as coisas aqui em casa, mas não consegui. Acabei piorando o dia que eu tinha melhorado. Então eu resolvi esperar eu ficar bem para eu poder voltar a gravar para vocês. Então bora acompanhar aqui meu dia. Hoje tá bem correria, o Arthur tá com conjuntivite. Então não vai dar para ele levar a Antônia na fonoaudióloga, quem vai levar hoje sou eu. Então eu vou dar preferência assim pro serviço aqui de casa, as roupas, como eu sempre começo a semana. E a casa tá daquele jeito, não tá muito bagunçada, mas o Arthur não foi conseguindo manter a limpeza, porque ele tava cuidando de mim e da Antônia. E eu não tava conseguindo fazer quase nada, então fui deixando até eu melhorar. Então essa semana é semana de limpeza pesada, roupa tem bastante, e vocês vão acompanhando aí a nossa rotina. Bora começar a semana. Como eu falei pra vocês, aqui eu já comecei com a roupa, pus as roupas de roça bater no tanquinho, porque não tem como. Se não bater no tanquinho, não desencarde. Já coloquei uma máquina de roupa cheia aqui, tá cheia a máquina batendo. Já coloquei as que eu lavo na mão de molho. E é isso daí, nós vamos começar. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't
life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level, they think that work is too stressful. I think that work is essential, the grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I had no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Bom, pessoal, já acabei aqui a cozinha de dentro. Tava precisando, tava muito bagunçada, muito cheio de poeira. A geladeira tava muito também bagunçada. Já limpei todos os móveis, limpei tudo. E foi como vocês viram a dica que eu vou dar pra vocês. A parte que eu guardo os pratos tava bagunçado. E eu já ia guardar os outros pratos que tá limpo. Então eu já retirei que tava menos prato e já limpei. Porque aí você vai mantendo dentro do armário sempre limpo as partes que mais usa. Quando vai fazer uma faxina por dentro dos armários, não está tão sujo todo o armário. E aí a geladeira foi como eu falei pra vocês. Conforme vai usando, vai sujando, vai ficando coisa pra trás, então vai ficando desorganizada. Eu organizei ela também essa semana. Como eu fiquei doente, muita coisa foi acumulando. Dentro do micro-ondas, dentro do forno, não foi feita manutenção durante a semana, então estava bem sujo. Aproveitei e limpei também. Agora ficou faltando só o chão para me limpar e vou partir pro lado de fora. As roupas também eu tô conseguindo adiantar bastante. Já lavei os calçados, como vocês viram. E a minha meta ainda hoje, se der tempo, é fazer a lavação aqui do lado de fora, que já fica a cozinha e a varanda toda limpa ali do lado de fora. Que é o que na segunda-feira amanhece gritante aqui em casa. Roupa, a cozinha aqui de dentro,
a varanda, banheiro do lado de fora. Então esse daí é o que tem que começar a semana nessa parte. Lá dentro foi mantendo, foi organizando, sabe? Foi passando pano no caminho, então ainda dá pra aguentar mais uns 2 dias até eu conseguir acudir pra cá. Que é como eu falei, eu vou dividindo. Então bora continuar. Bom, pessoal, acabou que eu nem consegui filmar o final da limpeza lá da varanda. Já deu o horário de eu buscar a Antônia, eu queria tomar um banho antes de eu ir. E agora eu tô levando ela lá na fono. Né, Antônia? Mamãe já buscou ela na creche, tá tudo jóia, Antônia? Tá tudo bem? Nós estamos indo na tia Mayra. E agora eu tô levando ela lá na fono. Então é isso. Vocês desculpa de eu ter ficado ausente esses dias. Agora, graças a Deus, tá tudo bem comigo, com o Antônio. O Arthur que tá com uma conjuntivite no olho, mas eu acredito que é alérgico. Mas ele já tá pingando o colírio, já tá tratando. E é isso aí, pessoal. Um beijo. Até o próximo vídeo. Não se esqueçam de se inscrever, curtir, compartilhar, pra gente ir crescendo no nosso canal. O Lar da Melina. Vem acompanhar todo mundo. Um beijo. Tchau. Dá tchau, Antônia. Tchau.